Spark era um ótimo cachorro. Um ótimo amigo. Quando você perde alguém que ama, ele nunca te deixa de verdade. Ele sempre estará no seu coração. Não quero ele no meu coração. Quero ele aqui comigo. Mesmo após a morte, os músculos respondem à eletricidade. Eu não acredito! Eu conserto isso. Seu cachorro está vivo! Victor trouxe um animal de volta à vida. Com relâmpagos e boom! E... Alguma coisa grande vai acontecer. Quem é o responsável por isso? Eu só queria meu cachorro de volta. Podemos fazer melhor. Erga-se, Colossus! Preciso de ajuda. Meu problema é maior. É, tá certo.